Participe do Radar Esportivo. Nosso WhatsApp 013 99665 1550. Radar Esportivo. Recomenda se ouvir em volume alto. A Brás Forma tem a mais completa linha de suportes para você maratonar a sua série com muito conforto. Seja na sua casa, escritório ou no local que você desejar. A Brás Forma te ajuda a planejar espaços e transformar ambientes para que fiquem mais organizados, aconchegantes e inspiradores. Oferece soluções criativas, práticas, econômicas e decorativas para melhorar sua qualidade de vida. Transforme com a Brasforma. Acesse brasforma.com.br. Delta Terminais de Containers. A maior locadora de containers da Baixada Santista. Há mais de 15 anos no mercado. Executamos projetos especiais em conjunto com o cliente. Deseja uma casa, um escritório ou uma loja feita de containers? A Delta faz para você. E o mais importante: tudo muito rápido e barato. Pensou em containers. Pensou em Delta Terminais. Rodovia Padre Manuel da Nóbrega, quilômetro 287 Praia Grande. Ligue 3471-73. 311 Clube de Regata Saldanha da Gama O Tricolor da Ponta da Praia O clube mais top da Baixada Santista Para sua família Entre de sócio e venha conhecer Estrutura de 20 mil metros quadrados Para você desfrutar Além de um mirante à beira da piscina Com restaurante de frente para o mar Locações de campo de futebol society Quadros de salão e de tênis Academia, natação e outros esportes Avenida Almirante Saldanha da Gama 44 Ponta da Praia em Santos Estacionamento próprio Informações 3269-1300 Porte Clean Serviços, uma empresa que atua no ramo de prestação de serviços terceirizados em estabelecimentos públicos e privados, com o compromisso de garantir alta qualidade e eficiência. A Porte Clean é especializada em serviços de portaria, limpeza, recepção e zeladoria em condomínios industriais e em estabelecimentos comerciais. Porte Clean Serviços atende todo o estado de São Paulo. Telefone: 11 3230 1218. 11 3230 1218. Radar esportivo. O esporte levado a sério com credibilidade. O alô, alô, nação Santista. O radar está no ar. Alô, alô, amigo desportista. De Nosso show vai começar. Alô, alô, alô. Alô, alô, nação Santista. O radar está no ar. Alô, alô, amigo desportista. De nosso show vai começar, olha eu digo que é, é na Baixada, o campeão, alô, então, alô, vai se separar, tradição é tradição, não há distância que nos separe, nadar esportivo, ah, os bons tempos estão de volta, no rádio na TV. Paulo Rogério. Olá, torcida. Cheguei. Seis da tarde, mais quatro minutos. Desta sexta-feira. Tá começando o carnaval, hoje, dia 17 de fevereiro do ano 2023. Está no ar o Radar Esportivo, aqui pela Omega Web Rádio, que você acompanha no, nas redes sociais, né? em todas as redes, no site, no. Facebook e no YouTube, é tudo pela internet, você acompanha Radar Esportivo, vamos juntos até as sete e meia falando sobre o Santos, sobre a Portuguesa Santista, sobre o Campeonato Paulista, tudo que envolve futebol nacional e internacional, você fica sabendo a partir de agora, aqui no Radar Esportivo, aqui pela Ômega Web Rádio, Radar Esportivo há 30 anos, este ano completando 30 anos de existência, acompanhando a evolução do mundo acompanhando as transformações da sociedade. O Radar Esportivo que já foi do rádio AM, do rádio FM, hoje está na web rádio. Então estamos entrando no seu celular, estamos entrando no seu computador, no seu tablet, onde você estiver em qualquer parte do mundo, tá em casa, no trabalho, tá na rua, onde você for, onde for e em qualquer lugar do mundo você pode acompanhar o Radar Esportivo até às sete e meia da noite horário de Brasília. São seis da tarde mais cinco minutos. Então começando agora. O Radar Esportivo que hoje tem Paulo Rogério na apresentação, com Luiz Francisco Walter Dias nos comentários, trabalhos técnicos do Marcelo Dias e daqui a pouco vamos ter Fabiano Cardoso falando sobre o Santos, daqui a pouco vamos ter Rogério Silvério falando sobre clubes de São Paulo e também arbitragem porque o Santos vai a campo no domingo enfrentar a Portuguesa, o jogo começa às 4 horas da tarde na Vila Belmiro, o jogo, e claro que vamos transmitir e vamos acompanhar né? ontem estivemos na jornada de Santo André e Santos, 1 a 1 Aliás, mais um resultado ruim do Santos e poderia ser pior, né? Isso aí a gente, tudo a gente vai debater ao longo do Radar Esportivo. E na rodada 10, o jogo que era para ser na segunda-feira, passou para o domingo, Santos e Portuguesa jogando 4 horas da tarde. A Portuguesa Santista também tem o jogo do ano dela. Vai enfrentar a Ponte Preta amanhã, sábado, em Campinas, 3 e meia da tarde, o jogo. É jogo de líder contra vice-líder, é o jogo. Mais importante do ano para a Portuguesa Santista, sem dúvida alguma. E nós vamos lembrar de um Ponte Preta e Portuguesa Santista histórico, o maior de todos até agora. E eu vejo que desde aquela data, desde 7 de março de 1965 até 18 de fevereiro de 2023, quando vai acontecer o jogo, esse confronto é, é o mais importante desde aquele. O confronto de amanhã é o mais importante desde aquele de 65. Nós temos Luiz Francisco, temos Walter Dias e temos a sua participação. Você fala com a gente aqui, ó, 99665 1550 pelo WhatsApp, código diário 13 e 1550. Eu quero a sua participação e quero os seus comentários também no Facebook e no YouTube. Estou esperando os seus comentários, tá combinado? 6 e 7, Luiz Francisco, tudo bem? É, eu vou começar com você hoje. O Walter Dias vai descansar um pouquinho a voz, mas daqui a pouco vai falar bastante. Aliás, tem. Matéria muito importante do Walter falando sobre Portuguesa Santista. Mais uma vez. A gente, a gente parece que todo jogo a gente fala a mesma coisa, mas é porque o Santos produz a mesma coisa, quer dizer nada, né? Tudo bem? É, boa tarde, boa tarde, Walter Dias, Marcelo. Marcelo Dias? Marcelo Dias. Marcelo Dias mas é, não é parente, não. É brincadeira. Esse nepotismo, viu? Esse nepotismo já começa errado o negócio. Queria ser parente. É, é nepotismo é brincadeira. Boa tarde, a, nossos, a, a nossa audiência. Massificante aqui na Baixada Santista. É, se nós deixássemos gravados tudo aquilo que nós comentamos desde o primeiro jogo, nós não precisaríamos nem vir para o estúdio. É a mesma coisa. O futebol é medíocre, pífio, falho, o esquema tático do Odair Helma não funciona, ele não tem esquema técnico, esquema tático, ele substitui lateral esquerdo por atacante. É, eu não sei. Onde o Santos vai chegar? Neste Paulista. No brasileiro, eu tenho muita convicção de que o Santos não chegará a lugar nenhum. Chega. Se com... Não, só na Série B. Chega Série B. Na Série B. Na... Com, esse... com esse técnico e com esse esquema, a Série B. Porém, é... nós não podemos deixar de dizer que a direção do clube é culpada por tudo isso. Pelas contratações equivocadas, jogadores mal contratados é... e tudo isso recai sobre o elenco atual que acham que é o elenco ideal. Além do que, se o Santos vencer os três últimos jogos do Paulista e se classificar, é a maior injustiça para Bragantino e para Botafogo. Tá? E eu como Santista estou dizendo isso. Por quê? Porque o Santos não faz por merecer um time que empata em casa com Água Santa, um time que empata com o São Bernardo fora de casa com gol contra, ele realmente ele não merece passar de onde o Santos está. O Santos está há três anos fazendo com que a sua imensa torcida passe raiva. Vai passar mais um Campeonato Paulista, p. Seis da tarde, mais nove minutos. E eu dizia ontem, né, na transmissão, durante. O, principalmente no prorrogação, que nós tivemos um pouco mais de tempo, que eu colocava o Red Bull Bragantino como líder do grupo. Ele, não, ele termina a primeira fase como líder. Neste momento não é líder. Sim. Neste momento o líder é o Botafogo. E o Botafogo só não é mais líder porque toma muito gol. Porque o, o que coloca. Os dois têm 14 pontos. Quem coloca o Botafogo na frente é o saldo de gols. Sim. Um contra zero. O Red Bull Bragantino tem zero, o Botafogo tem um. Só que o que me impressiona é o número de gols marcados pelo Botafogo: 12. Só que ele levou 11. O Red Bull Bragantino levou 7. Quer dizer, se ele levasse 6, 7, o saldo seria maior, dificilmente atirar é, no saldo de gols. Sim. Você tira nos pontos, Sim. mas dificilmente atirar no saldo de gols. É outra surpresa, porque eu colocaria o Red Bull Bragantino como é, líder dessa chave. Que é, e... que é, desculpe, até eu te. É um time muito melhor estruturado que o Botafogo. Sem dúvida nenhuma. O, tem investimento pesado, o, o patrocinador investe pesado no, no, no Red Sim. Bull, e não é de agora. O Red Bull tinha um dos maiores orçamentos para contratação no futebol brasileiro, no último brasileiro, se eu não me engano, algo em torno de 200 milhões. Que para um time de Bragança Paulista é um valor considerável. Vamos combinar, tá né? Certo. Se o Santos tivesse. Sim. Este valor para contratar, de repente, traria Nilson, traria Robigol, traria jogadores que passaram pelo Santos que a gente não tem saudade de nenhuma. Você tem Mas... saudade é do, do Meu Deus do céu, senhora. Mas eu tenho saudade dele quando ele estava no Remo, que lá ele fazia gol. É no Pai Sandu, né? No Pai Sandu, é... desculpa, lá no Pai Sandu. É, lá ele fazia gol. Aqui no Santos ele foi uma uma lástima, uma draga só. Como muitos que passaram foi pelo bom você Santos. Falar, eu tenho que fazer um levantamento sobre esse período aí em que ele jogou, foi é, bom você falar, é, vou, vou, nesse é. vou nesse levantamento hoje ainda. Mas, mas vamos lá. Mas o Bragantino, estruturalmente, é melhor do que o Botafogo. O Botafogo está, em primeiro lugar, no, no grupo onde o Santos faz parte, em função de, como você mesmo disse, saldo e gozo apenas. São seis da tarde, mais 12 minutos. Eu tenho. Eu tô, cada vez que eu falo com ele é uma honra, né? Porque a gente já se conhece há quanto tempo, né? Eu, eu, eu completei dia 6 de fevereiro, 24 anos de profissão. Então, acho que, acho que é tá aí, 24 anos, né? Desde que eu comecei na Portuguesa Santista, ela cobrindo a Portuguesa Santista. Eu também comecei lá, né? Então, só que foi há, há quanto tempo? <laughs> eu vou completar de jornalismo 70 anos. 70 anos de jornalismo. É. Nenhum de nós aqui tem isso de vida. <laughs> é, mas... O homem não é uma referência? Não é questão tudo de bem, refer... Walter Dias Não é questão de referência, é questão de trabalho, dedicação, carinho pela profissão E quem tem tudo isso vai em frente, né? Eu, por exemplo, eu nunca saí de Santos para trabalhar em outra emissora de fora Foi correspondente da Tupi com a equipe 1040, né? E queriam me levar para São Paulo, eu falei: daqui não saio, daqui ninguém me tira E eu tinha também um emprego, um emprego público, né? E... Trabalhava. Não conta tudo não, hein? Eu não ficava, não, não, eu não ficava em casa. Não não. Conta tudo eu, não, eu, eu ia trabalhar. As pessoas vão querer ler depois, já sabe. Para o Luiz ter uma ideia, eu ia radiar jogo na Vila Belmiro dos Santos. À noite, a transmissão terminava. É, 15 para meia-noite e meia-noite eu tinha que estar de plantão no serviço até 6 horas da manhã e fez isso aí várias vezes. Bem, é... e fez bem os dois é? e fez, fazia bem os dois, graças a bom Deus. Eu vou numa pergunta direta, Walter. É. Faltam três rodadas, três certo. jogos para o Santos. Eu, eu acho que não. Para você, dá? É possível ainda classificar? Para mim, não dá. Para você, dá? O Santos? Classificar? Livrar do rebaixamento, para mim, dá classificar, está muito difícil. Essa é a minha opinião. Você ia falar mais alguma coisa? Eu que te cortei. Não, não é questão de falar mais alguma coisa. É que, infelizmente, a gente que nasceu aqui é filho da cidade e eu sou bairrista. Eu sou s -s -s português, a Santos, santo, jabaquara, eu sou o clube da minha terra. Sempre fui. Agora, quando eu estou no microcone, aí é outra coisa, né? Fora eu brigo, torço eh, pelos clubes da Minha Terra. Agora, quando a gente está no microfone, a gente tem responsabilidade de falar para um público. Né? Então eu procuro, de todas as maneiras, ser imparcial. Né? Posso cometer meus gafes, porque qualquer um comete. São seis da tarde, mais 15 minutos. Eu vou reforçar. Quero a sua participação aqui. Você está vendo. Nós estamos em áudio e vídeo, né? Então é, você vai nos acompanhando. É, seja por áudio, por vídeo, mas eu quero sua participação, estou mostrando aqui. Ó. WhatsApp, 996651550, 1550, código diária 13. Também você pode comentar no Facebook e no YouTube. No YouTube você pode se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar seu like, dar aquela fortalecida para a gente viralizar, para a gente expandir as informações do Santos. 6h15, as primeiras informações do Santos. Ontem, empate com o Santo André, choveu. O, aliás, eu vou te perguntar um negócio, vai é ser curioso pra gente aqui é? Vai ser um negócio curioso Mas primeiro eu quero o Fabiano Cardoso Que vem com as informações do Santos Vai repercutir esse jogo entre Santo André e Santos Essa rodada 9 do Campeonato Paulista Esse empate do Santos Que podia ter sido derrota e podia ter sido vitória Mas por circunstâncias isso não aconteceu Fabiano Cardoso Boa tarde O Santos Fabiano Cardoso Grande abraço, Paulo Rogério, amigos do Radar Esportivo. Estamos chegando nesta sexta-feira para falar do Santos, que ontem foi até o ABC Paulista, é, Santo André, no estádio Bruno José Daniel, enfrentar a equipe da casa, o ramalhão, o Santo André, e acabou empatando. Resultado ruim para o Santos Futebol Clube, mas daqui a pouco vamos falar. Porque o Santos, se pensar em rebaixamento, o Santos pode escapar na próxima rodada. Mas daqui a pouco falaremos sobre isso, como que pode acontecer. O Santos pode escapar já na próxima rodada. Daqui a pouco falaremos mais sobre isso. Vamos falar um pouco da partida, né? O Santos é, saiu atrás do placar e mais uma vez, né, é, numa falha do João Paulo. É, o João Paulo que vem falhando nesta temporada muitas críticas dos torcedores é, a gente sempre fala que ele tem crédito mas parece que para a torcida o crédito está acabando com o João Paulo muitos torcedores reclamando inclusive da preparação de goleiros é do Santos neste momento o Santos é, não conseguiu na primeira etapa ser superior à equipe do Santo André na segunda etapa o Santos até Jogou melhor, até tentou mais é, chegar ao gol é, do goleiro da equipe do Santo André, é, o distinto Lucas Frigeri. E o Santos conseguiu chegar ao gol já, nos fina já no final. É, do segundo tempo, já aos 44, é, num cruzamento, a bola sobrou para Mendonça, que de cabeça colocou para as redes. O Santos teve outras chances. O Santos reclamou bastante também de uma penalidade máxima. O Santos tentou, tentou e mais uma vez não conseguiu. Destaque positivo, se é assim que podemos dizer, a estreia de Lucas Lima, bola na trave, tentou algumas jogadas, depois entrou o Ivonei. Que para mim jogou bem mais uma vez o Ivonei aí, mostrando personalidade, recebeu muitas faltas, foi inclusive um dos jogadores mais caçados em campo, que sofreu mais faltas na partida de ontem. Então o Santos aí empata esta partida e fica aí mais distante é, da classificação, mas se pensar pelo lado. Positivo também é, dá uma escapada, ou pelo menos tem chances aí de escapar do rebaixamento já na próxima rodada contra a portuguesa. Jogo este no domingo, né? Alterou o horário, alterou o dia. Então, domingo, 16 horas, torcedor Santista que vai acompanhar. Aqui pelo Radar Esportivo, tanto pelo YouTube como pelo Facebook, pela Web Rádio Ômega, a partir então das 15 horas aí, este jogão de bola, domingão de carnaval, Santos e Portuguesa, Santos buscando aí a vitória para pensar ainda em classificação, eu ainda acredito, meu caro Paulo Rogério, eu volto daqui a pouco no Radar Esportivo para falar. Como que o Santos pode escapar do rebaixamento já na próxima rodada? Eu volto já já, valeu tchau. E o que impressiona, Luiz Francisco? É, nós especificamente nós dois fomos talvez os maiores críticos da, do retorno do Lucas Lima para o Santos nessa equipe, acredito eu. Não sei. É, eu bati muito, eu fui totalmente contra, eu não queria que viesse de jeito nenhum. Mas nós temos que ser justos nos nossos comentários. Ontem ele era o melhor jogador do time, para mim. Ele era o melhor jogador do time. Eu não chamaria o Daerlman de burro como alguns torcedores chamaram. Mas o torcedor, eu vou dar um desconto pro torcedor. Porque o torcedor paga o ingresso, está na arquibancada, tem o direito de se manifestar, se ele não gostou da substituição e grita burro, tá no direito dele, não vou contestar nunca e não vou achar que esse povo que falou está errado, não é isso. Tô dizendo que eu não, eu não chamaria de burro, não chegaria a esse nível. Só acho que a substituição foi equivocada, a não ser, e aí vai no que eu disse ontem: se o Lucas Lima pediu para sair, sentiu alguma coisa, alcançou, sem ritmo de jogo, ou, ou preparação preparador físico, a fisiologista falou: ó, não dá para 90 minutos, então. Ó, por isso aí, tudo bem. Por esses motivos, ok. Se foi por opção do treinador, aí eu vou pra cima do daí Helmer, Porque ele tava sendo grande armador, meteu bola na trave, tava indo bem. E. Eu não sei, eu acho que o 352 daria certo se fosse com outros, outros homens ali, Luiz. É, o, o 352 do Santos, ontem, é, por incrível que pareça, era para dar mais tranquilidade à defesa do Santos e foi o que acabou não acontecendo. Porque as bolas alçadas pelo Santo André na, na, defesa, na área do Santos, pelo menos duas foram defesas do João Paulo. Que respeitosamente era um gol feito. Eram gols feitos. E o João Paulo defendeu duas das três. A terceira foi mais fácil, mas ele defendeu. Jogando um 3-5-2, a defesa não pode ficar exposta da forma que ficou, porque é, nós tínhamos ali Bauerman, não nessa ordem, mas nós tínhamos o Michael, Bauerman e Joaquim. É, e aí, no intervalo, ele resolve tirar o Bauerman. Colocou o Bauerman, substituiu o Bauer pelo Lucas Braga, e aí ele desarticulou o, o que era, de repente, um esquema protetivo da defesa do Santos. E, e aí as substituições se sucederam erroneamente. Ou, como o Fabiano disse, é, o Ivonei o Ivone entrou bem, mais uma vez. O que você falou do número 23, a mesma coisa. Ele foi substituído, se ele pediu para sair. Tudo bem. Se o, o Odair Helma substituiu por vontade própria, errou. Porque ele era a única cabeça pensante naquele meio de campo. Ele era o único que poderia fazer a jogada diferente no meio de campo, tá? Mesmo eu e você tendo sido críticos e continuo crítico a esse jogador, do qual eu já disse que eu não profiro o nome dele. Eu dou, eu digo o número que ele joga. Se ele mudar o número da camisa, eu mudo o número do meu comentário. Só eu não profiro o nome dele porque quando ele saiu, ele saiu pela porta dos fundos, sem porta. Ele saiu cuspindo no prato que comeu no único time que ele jogou bola no futebol brasileiro. Ele também só jogou aqui. Ele foi ser reserva no Palmeiras e foi ser reserva no Fortaleza e no Santos ele era titular absoluto e achou que ele era maior. Nós já vimos é, na devida proporção. Nós nós conhecemos um, o, o pai do Gianchera. Que ele achava que o Janchera era um Pelé branco. E viu o que deu, né? Viu o que deu. Esse menino, coitado, quem tiver, quem tem um pai daquele, ele merece, tem que mandar esquartejar o pai, porque o pai acabou com a carreira dele. Mas, vamos voltar ao que interessa. O Odair o, o Helma E eu vou. Como comentário e opinião, cada um tem a sua. Eu discordo, Fabiano, que o Santos jogou bem no primeiro tempo e melhor no segundo. Para mim, o Santos foi apático no primeiro tempo muito apático no esquema 352, que não era para ser assim, porque ele tinha dois alas, o Nathan e o Felipe Jonta, que sabem fazer o jogo pela, pela esquerda, tá certo? E não produziu. O 23 conseguiu fazer alguma coisa. O Ângelo apagadíssimo, tá? Essa inconstância do Ângelo em uma partida boa, uma partida ruim, é para ele é ruim, porque a torcida cobra um garoto de 18 anos. Porém, o Santos no segundo tempo estava totalmente desarticulado. O Odair Helma, nas substituições equivocadas, ele desarticulou o time inteiro. Então, é, é, o Mendonça fez o gol, Pô, parabéns, ele está lá para aquilo mesmo. Agora, é, o Santos não merecia melhor resultado do que o um empate. O justo, o justo para o Santos seria a derrota, pelo que o Santos apresentou mais uma vez um futebol medonho. Um futebol que a gente. Pô, você só critica. Mas eu vou falar o quê? O mais bonito do, do, do jogo do Santos ontem era o uniforme. Eu não acho que seria o caso de derrota, mas o, o empate eu acho que ficou justo. Menos seria de vitória, mas acho que derrota eu acho que não. O Santo André também não foi esse, esse grande adversário, vamos combinar, né? Mas pela. pela é, é, vamos falar de camisa. Pela camisa do Santo André, o Santo André foi muito mais propositivo. A vitória do que o Santos. O Santos, é, vamos voltar. O Maicon quer fazer lançamento da área do, San, do João do, da área dele para a área do, do adversário. Ele já não entendeu que não é ele quem sai fazendo o jogo, até porque o número 23 fazia isso. para é, ontem tem articulação. É por isso que o Lucas Lima estava em campo, porque que faltou contra o São Paulo é, é, não tinha articulação perfeito, contra o São perfeito, Paulo tinha ontem, né? Perfeito. Quando você está. E aí eu vou dizer, quando você está precisando despachar uma bola. Meu, é bola para mato, bico para mato que o jogo é de campeonato. Não, era, não é o que estava acontecendo ontem. Ontem foi pior ainda, porque começou o Maicon a fazer esse tipo de lançamento e dali a pouco o Bauer não foi a mesma coisa. Eles não são para que ou ou o Odair Helman muda eles de função. Coloca o, o Maicon e o Bauer para serem meio de campo articuladores. Porque fora isso, PR, o Santos vai sofrer porque a bola não chega nos atacantes. Sejam quem for. Se for o Marcos Leonardo, se for o Ângelo, se for o Cavani, o Cavani era para ter vindo, hein? Ah, o, Cavani é Cavani. Era, ó, o Cavani era, o Cavani era para ter vindo. O, Nosso... bicho, o bicho pegando no conselho, é, o, pegando no... É. o Cavani e Walter. O, nós tira... fizemos contato com o Cavani. A, as suas definições de curtida de massa foram Ei. atualizadas. Ei. Conversa para boi dormir, não? não. Walter, só é. se convidar o Cavani para tomar um vinho, é. entendeu? Porque o Cavani vir para o Santos é uma piada. Você conhece o dirigente há quanto tempo, Val? Desde que começou, né? É. é, é esse tipo de conversa que não dá, né? Não, não dá, mas mano. isso é conversa fiada. Conversa para enganar o torcedor, é né? É isso. Isso aí é, é desespero. É, mas é isso mesmo. Então, o, o, quem for o atacante do Santos vai sofrer porque a bola não chega nele. E quando chega, respeitosamente, chega uma pedrada que o cara vira cone, vira parede, a bola bate nele e volta para trás. Eu já vi, eu já vi algumas vezes o Marcos Leonardo recuando para a defesa só lá que ele pega a bola. É, né? é. Então, é, o Haidar Rama, desde o primeiro jogo a gente segue pega no mesmo ditado, na mesma oratória. Ele não tem esquema tático, ele não conhece o, os jogadores que ele tem nas mãos. Ele não sabe se o cara é destro, se o cara é canhão. Ah, Luiz, eu não acredito. Tem scout. Pô, então precisa mandar embora o Scout. Porque o Odair Helma, na beira do campo, ele tá parecendo boneco de posto. Ele só reclama e ele só fala e bate palma. Ô, meu amigo, bater palma eu também se bater. Me paga metade do que ele ganha, que eu também vou para lá, pô. Agora eu queria só dar uma bicadinha aí, dizer o seguinte, né? O pessoal viu o jogo de ontem, viu como o Santos jogou, como o Santo André jogou. O Paulo Rogério falou uma coisa certa. O empate, eu acho que foi justo. Eu acho que foi justo o empate. E acontece o seguinte. O João Paulo, goleiro, ele erra uma. Ele erra uma. Sim. E salva o time de três ou é, quatro. É. Tá? E aí, pau em cima do, é, do é. João Paulo. Eu não concordo com isso. Cada um tem a sua opinião. Eu, ontem, o, o João Paulo fez três defesas, três gols do Santo André. Então vamos falar, não no vamos só ver um primeiro... o pau. Não, o João Paulo tomou um gol contra o São Paulo. Chegou o comentário chegou. aqui o comentário? Chegou tem o comentário Tem aqui. que mandar o Arzura embora. Vai ah. pro inferno, vai, vai o... você embora. O Arzura é o maior treinador e goleiro do, do Brasil. Embora. Mandar o embora. Não. Então é assim. A, a, o, o que a gente lê e eu, puta, eu, sou um cara de, eu, eu sou descompromissado com a opinião dos ouvintes. Por quê? Porque eu tenho a minha. O João Paulo já salvou o Santos de derrotas homéricas. Como na época e eu sempre disse uma coisa, e Walter Dias tem. Quando o goleiro é escolhido melhor em campo é porque o time foi muito mal. Verdade. Tô errado? Verdade. E quem foi o melhor em campo escolhido ontem? João Paulo. É lógico. Então é assim, na época do Vanderlei, o Vanderlei era jogador para a seleção brasileira. Na época, antes do Vanderlei, o Santos sempre teve bons goleiros. Teve. É verdade. Depois do Vanderlei. Nem sempre. Não não, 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 não. Mas assim, não vamos a gente falar assim, nós tivemos Fildermundo Marola, mediano. Mas nós tivemos não, o, Marola, o Mário nós tivemos Serras nós sim, tivemos Rodolfo sim. Rodrigues sim, agora, sabe pra mim, que para mim é para mim para mim o Rodolfo Rodrigues é o maior que eu vi entendeu é o melhor que eu vi é o Rodolfo Rodrigues mim. então nós tivemos agora não é porque o, o, o Serras falhou Rodolfo Rodrigues falhou Cláudio falhou foi Falou. é de todo Falou. mundo falhou, todo Rafael mundo falhou. falhou agora o, o, a falha do goleiro é que ele não pode falhar agora querer jogar este pacote nas costas do João Paulo, desculpe, vocês estão mais fora, c estão, o bumbo de vocês está batendo outra coisa menos o samba. Deixa eu mandar um abraço aqui ao Mário Pérez. É, Mário Pérez. Falou aqui: se não tiver batatas, não terá maionese. Marco Antônio Medeiros, mandando um abraço aqui para a equipe: não posso confiar num técnico que não vê seus laterais não impedem que o adversário cruze todas as bolas que quiserem. O Bideraldo Pereira. É, mais um Paulistão horroroso. Essa gestão deixará com herança para a história do clube. Quem mais? Josmar Sandinho, acredito que o Santos não tem nenhuma chance de classificação. Na minha visão, o time completo seja com o João Paulo. E dá uma escalação aqui. Né? Tá interessante a escalação aqui dele. É, Reginaldo Evaristo também mandando um abraço. Eu vou rapidamente ao YouTube, porque a gente precisa ir para o intervalo. É, o Luiz Morgado, né? bom trabalho a toda a equipe, obrigado. E aqui uma boa tarde também. do é, Health17, bom, legal o teu perfil aqui. Dá teu nome aqui pra gente tá bom? Pra gente falar certinho. O pessoal coloca perfil aqui, a gente fica meio, meio perdido. Aqui é o tio Nosauro, né? A gente às vezes é meio... A gente, é, a gente, eu, sou... eu, eu tenho conta no TikTok, tá? Mas eu, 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 eu uso, tá? Eu, inclusive, <laughs> subi um vídeo hoje. Tem um vídeo lá do, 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 do GWM HCGT, tá lá no TikTok também. É. Né? é lógico, a gente tem que usar as mídias todas, né? Apesar disso, eu, eu sou meio tio Nosauro. 6h31, vamos pra um rápido intervalo? Na volta a gente vai falar um pouco mais do Santos e Walter, olha, Walter tem umas anotações aqui sobre a Portuguesa. A gente vai dedicar um bloco inteiro à Portuguesa santista, viu? Porque negócio e a Portuguesa está dando orgulho para essa está dando orgulho para a cidade. Poder, ser, né? Nós poderíamos fazer jogos. Nós, o Davi Oliveira poderia transmitir, narrar jogos. Olha, eu, adoraria. Hein? eu adoraria. Hein, Walter Dias, você, você como o, o presidente da comunicação da Portuguesa Santis poderia nos levar, pelo menos a gente ia ter prazer em comentar. Ah, mas eu não tenho prazer em comentar no Santos, desculpa, eu não tenho mais, eu já não aguento mais dar porrada no Santos. Olha, e, e seria um. Porque para mim, faz 22 anos que eu não trabalho em jogo, em transmissão de rádio em jogo Iurico em Mursa. Seria um prazer. Então seria uma honra para mim. Um prazer, seria é, um prazer. O que acontece é o seguinte: infelizmente, infelizmente, poucos acompanham a portuguesa. Né? É? Infelizmente, né? É. Mas a portuguesa, esse ano está dando alegria aliás eu eu me emocionei até no último jogo da portuguesa quarta-feira porque o, o time perdendo o jogo e aquela raça aquela vibração no segundo tempo e na virada que emocionou muito muito mesmo eu imagino Imagina. O Santos também tem feito isso. O Santos também está fazendo tem, essa emoção. Fe fe tem feito de raiva. Inclusive, nós estamos emocionados negativamente. Todo Santista deve ter um bom plano de saúde, porque o setor cardiológico deve estar tá lotado de Santista, porque não tem, não tem por onde. 6h33, intervalo é rápido. A gente vai, mas volta. Radar esportivo. Recomenda-se ouvir em volume alto. Brás Forma tem a mais completa linha de suportes para você maratonar a sua série com muito conforto, seja na sua casa, escritório ou no local que você desejar. Brás Forma te ajuda a planejar espaços e transformar ambientes para que fiquem mais organizados, aconchegantes e inspiradores. Oferece soluções criativas, práticas, econômicas e decorativas para melhorar sua qualidade de vida. Transforme com Brás Forma. Acesse brasforma.com.br. Delta Terminais e de Containers. A maior locadora de containers da Baixada Santista. Há mais de 15 anos no mercado. Executamos projetos especiais em conjunto com o cliente. Deseja uma casa, um escritório ou uma loja feita de containers? A Delta faz para você. E o mais importante: tudo muito rápido e barato. Pensou em containers? Pensou em Delta Terminais. Rodovia Padre Manuel da Nóbrega, quilômetro 287 Praia Grande. Ligue 3471-73. 311 Clube de Regata Saldanha da Gama. O tricolor da Ponta da Praia. O clube mais top da Baixada Santista para sua família. Entre de sócio e venha conhecer. Estrutura de 20 mil metros quadrados para você desfrutar. Além de um mirante à beira da piscina. Com restaurante de frente para o mar. Locações de campo de futebol society. Quadros de salão e de tênis. Academia. Natação e outros esportes. Avenida Almirante Saldanha da Gama, 44. Ponta da Praia, em Santos. Estacionamento próprio. Informações 3269-1300. Porte Clean Serviços, uma empresa que atua no ramo de prestação de serviços terceirizados em estabelecimentos públicos e privados, com o compromisso de garantir alta qualidade e eficiência. A Porte Clean é especializada em serviços de portaria, limpeza, recepção e zeladoria em condomínios industriais e em estabelecimentos comerciais. Porte Clean Serviços atende todo o estado de São Paulo. Telefone: 11 3230 1218. 11 3230 1218. Digital cópia, serviços de fotocópias atendendo o público em geral, em áreas comerciais ou dentro de grandes empresas, assim como em universidades e escolas. Serviços de encardenação, plotagem, cópias heliográficas. Fotostáticas, impressões a laser, repografia e escaneamento. Na rua Xavier Pinheiro 285, Vila Matias em Santos. Anote o telefone 3394-6077. A Mauá Empreendimentos Imobiliários anuncia Está chegando o lugar perfeito para você viver os seus melhores dias Conheça o Solar do Gonzaga Em Santos, na Rua Bahia Número 127 Um novo lugar que trará um novo tempo para a sua vida Mais conforto, tranquilidade e felicidade para você e sua família Mais informações Ligue para a Mauá Empreendimentos Imobiliários Participe do Radar Esportivo Nosso WhatsApp 013-9966 1550. Radar esportivo, o esporte é levado a sério com credibilidade. 6h36, estamos de volta com o Radar Esportivo aqui em áudio e Vídeo pela Omega Web Rádio e nas páginas do Radar Esportivo no Facebook, na página da Omega Web Rádio também, e no canal do Radar Esportivo no YouTube, é onde você. Pode nos acompanhar e participar com a gente. Eu quero o seu comentário no WhatsApp, que está aqui, 996651550, código de área 13, 996651550. Está passando aqui neste no, no, aparelho aqui, eletrônico Parece aqueles letreiros de banco, não né? lembro, daquele banco dos anos 80, você ficava aqui passando aqueles letreiros, você não conseguia ler nada, mas esse aqui você consegue ler. Não? E também quero sua participação nos comentários. Pelo YouTube e pelo Facebook. Ah, igual o Sérgio Luiz Pinto da Costa. O técnico tem que tirar o Ângelo o Max Leonardo. Eles estão apavorados, com medo do time cair. Tem que preservar os meninos. Essa é uma discussão grande. A gente vai debater aí com, durante o programa, mas essa é uma discussão grande dos meninos: se, é um, se pode queimar os meninos ou se pode consagrar os meninos. Já aconteceu de tudo no futebol, né? Então. Enfim. Essa rodada do Campeonato Paulista, rodada 10, em que o Santos enfrenta a Portuguesa, e nós vamos. É, transmitir o jogo no domingo a partir das três da tarde, tem o aquecimento comigo e com todo o Timaço do Radar Esportivo, e quatro horas a narração do Davi Oliveira, comentários do Luiz Francisco, reportagem do Rogério Silveira e trabalhos técnicos do Marcelo Dias. Vamos transmitir esse jogo no domingo, mas essa rodada ela começa amanhã, sábado, ela vai durar, durar todo o carnaval, né? Ela começa amanhã e só termina na quarta-feira, tá igual o carnaval. É. né? Eu quero, só quero ver se o Santos não vai estar nas cinzas na quarta-feira, né? É isso que eu quero saber. Porque... E outra coisa, né? A, a, a portuguesa candidata ao rebaixamento. É isso que dá medo, né, tua... eu, o, E o comentário, só, só voltando o comentário do Fabiano, que o Santos pode, nesta rodada, fugir do rebaixamento. Olha que nível que nós chegamos. Nós estamos brigando no campeonato para fugir do rebaixamento. Eu vou voltar a falar. Na quarta-feira eu estava. Sub, editando vídeo e preparando revista, não consegui acompanhar os jogos da quarta-feira. Então eu acompanhei as redes sociais. A mo, o movimento nas redes sociais era de comemoração, porque a portuguesa e a ferroviária tinha empatado e isso deixava os dois lá embaixo e tirava, afastava um pouco o Santos do rebaixamento. Olha no que, é, que o torcedor é. do Santos está se agarrando é. e não é culpa do torcedor do Santos. Não. Não. Três anos. Três anos sem classificar no Paulista. Dois com ameaça de rebaixamento. Um estão pensando nisso. Ah, vamos tomar vergonha Lame, na cara, é sabe? É lamentável. Hein, é Lame, é, Walter. Walter? Lamentável. Lamentável mesmo a torcida do Santos hoje torcendo para time não cair. É. E, e não ser culpa dela, isso. O clube, o Santos procurou isso. O Santos está tá buscando isso há muito tempo. É impressionante. É Olha só, nós temos os clubes de São Paulo, obviamente, né, que vão jogar. Eu não vou falar quem vai jogar com quem, porque quem vai trazer informações é o Rogério Silveira, que ontem estava na transmissão conosco, tocou ali o barco com os dois falando dos dois times, e ele vai começar falando do São Paulo, faltando 20 minutos para sete da noite. Diga lá, Rogério Silveira, boa noite. Boa noite, Capitão Paulo Alberto, ouvintes do Radar Esportivo, chegamos com as informações do São Paulo, o elenco do Tricolor Paulista ganhou dois dias de folga após a vitória sobre a Internacional de Limeira na última quarta-feira o time volta a jogar somente na próxima terça-feira, dia 21 contra o São Bento fora de casa, por isso os jogadores iniciam a preparação apenas neste sábado no CCT da Barra Funda, os dois dias de folga serão benéficos para a recuperação dos atletas, já que o elenco tem sofrido com um grande número de jogadores lesionados por conta do desgaste físico. Diante do São Bento, o técnico Rogério Ceni poderá poupar atletas por esse motivo, o desgaste físico. O São Paulo classificação matematicamente ainda não, mas praticamente assegurada, tem 17 pontos. O Mirassol, que está em terceiro no grupo, tem 12, 5 pontos a diferença, 9 para serem ser disputados, disputado. então está muito difícil que o São Paulo perca a classificação. Sim. Eu acho que uh, se o São Paulo vacilar, ele pode perder o primeiro lugar do grupo só. E mesmo assim, acho que não vai acontecendo. E 17 a 14 aqui, o Agua Santa tem 14. E o Agua Santa começou mal o campeonato, né, Paulo? Sim. Nós falávamos que o Agua Santa era é, candidato a perder de todo mundo. Olha onde está o Agua Santa. Em comparação de Tal Santos. Melhorou muito o, o Água Santa. Agora o é São Paulo deve ser o primeiro do grupo, não há Sim, dúvida nenhuma. Agora, é, é só um, Há dois dias para os jogadores no meio do carnaval, eles vão para as festas, né? vão para as baladas, vão desfilar em um monte de lugar. Não, pra carnaval para alguns é, é <laughs> preparação física. É verdade, é verdade. Então, eu vou chegar aí. Eu vou chegar aí. <laughs> Eu vou, eu vou começar, eu ia, eu ia deixar essa para frente, eu vou, eu vou falar agora. O Ted Sartori, nosso Sei. colega jornalista, está de volta ao, ao Grupo Tribuna. Ele tem um canal no YouTube chamado Arquivos Mil. E ele tem um vídeo lá que é histórico. É histórico. E hoje, um perfil chamado Cenas Lamentáveis, que está no Instagram, ele replicou este vídeo, rigorosamente, o vídeo que tá no TED, até que tá com a marca d'água ali do Arquivos Mil. É do carnaval de 1992. Quando o Renato Gaúcho estava no Botafogo, o Botafogo tinha tido um resultado ruim contra o Corinthians, tinha perdido um jogo pro Corinthians. E o Emílio Pinheiro, que era presidente do Botafogo, falou que o, o recomendou aos jogadores treinarem no carnaval. E assim, aquele campeonato era o campeonato brasileiro, começava o ano o campeonato brasileiro, o campeonato era no primeiro semestre. E não ia ter jogo, não ia ter jogo no fim de semana, não ia ter jogo no carnaval nenhum do campeonato brasileiro. Então o Botafogo tinha dado folga quatro dias para os caras. E aí o repórter acho que era o Edilson Campos do, da TV Manchete, extinta TV Manchete, boa TV Manchete, perguntou para o Renato o que, que ele achou, que o presidente queria que treinasse tudo. Renato fala assim, a programação tá feita, é folga até quarta-feira e não tem por que nós treinarmos, porque ninguém vai treinar, nenhum, nenhum time vai treinar. É, nós tivemos esse problema aí porque a gente jogou contra o Bahia e depois contra o Corinthians a gente estava debaixo no sol de 40 graus dois dias depois e ninguém falou nada. Então nós tínhamos. a gente está bem na parte física. Aí o repórter perguntou isso, Walter, que você falou. Ah, mas se pular o carnaval não é desgastante, Eu falo, não. É uma preparação física, porque a gente tá pulando, se divertindo. <laughs> o é. Renato falou, Renato Gaúcho. Renato, é. Renato Portaluppi, tá do Grêmio hoje. Mas é isso aí. E teve uma outra, um outro carnaval, Walter. Sim. Que o Sargento Lapa foi desfilar. Ô, senhor, tá me fugindo o no nome da escola. Não é a Rosas de Ouro. Camisa verde e branco. Camisa verde e branco que Sim. a escola é deu perfeito. Sim. E tinha treino no outro dia de manhã, na Vila Belmiro. Ele veio, ele veio, fantasiado. Ele... Veio com a fantasia, pronto. Desceu direto, acabou o desfile, ele catou o carro. Era na Avenida Tiradentes ainda, né? Não tinha o São Ele catou o carro, desceu e veio treinar. Fantasiado. Mas não faltou no treino. É. Tem tenho a, tenho a história do Romário no Barcelona, né? Tem a história do Romário Sim, no Barcelona com o com Cruyff. Né? Que ele queria vir pra, pro Brasil pro carnaval e o Cruyff falou pra ele: olha, se você fizer acho que dois ou três gols. Dois gols. Se você fizer dois gols, eu libero você. Ele fez o primeiro tempo, no intervalo, falou. Tá, Passou, tá, professor. Passagem, marcada, é que a passagem já tá comprada. É. passagem já tá comprada, tem o, tô no horário, vou embora, tá? Tchau, vou embora. Acabou. Mas tava lá, fez Não, não, não era, deixou, era pra fazer os gols? Não, não é. Qual, qual que era a tarefa? Cumpriu a tarefa? É. Cumpriu, vai e segue o jogo, pô. Bom, quem tá num. É, aliás, os três, é só o Santos que não tá, né? Porque o resto é num carnaval maravilhoso. Aqui é. tá todo mundo bem o dos grandes, né? É, quem, quem vem na sequência? É o Corinthians, não? É o Corinthians, né? Então. Dezo é, 16 minutos para 7 horas da noite, vamos saber um pouco do Corinthians, que aliás ontem teve derby, né? Teve lance oh, lance polêmico, né? É. Brincadeira. Vamos saber do Corinthians. Fala aí, Rogério Silvério. Capitão, tô de volta aqui no Radar para falar do Corinthians que recebeu. O Palmeiras, na noite desta quinta-feira, na Neoquímica Arena, no encerramento da nona rodada do Campeonato Paulista. O jogo ficou no empate em 2x2. Renato Augusto abriu o placar para o Timão, enquanto que Rony empatou e virou para o Verdão. E Gil deu números iguais ao marcador, deixando tudo empatado. O 2x2 deixou o Timão na liderança do Grupo C, agora com 15 pontos ganhos. O Corinthians volta a jogar neste domingo, às 18h30, diante do Mirassol, outra vez na Neo Química Arena. Faltando 15 minutos para 7. É até as 7h30, tá? Francisco. Você está parecendo aquele personagem da, da Mandala, eu o vovô sei. Pepe, que era o Paulo Gracindo? Tô querendo ir embora Isso, mais. Isso. Aí cedo. quando ele eu dava, dava uns tilt assim, tocava aquela música bobo da corte do Alceu Valença: Bom, o Corinthians é muito bem obrigado, né? Corinthians vai vai enfrentar o Mirassol. E aliás, se o Corinthians vencer, ele ajuda o São Paulo. Termina de ajudar o São Paulo, porque o Mirassol é. tá no grupo do São Paulo, tem 12 pontos, Corinthians vencendo, segura o Mirassol com os 12. São Paulo só, nada em águas tranquilas para classificação. O Corinthians também nada em águas tranquilas, né? Tá com 6 pontos de diferença em relação ao São Bento, que é o segundo colocado. Nove pontos de diferença em relação ao oito ano. Então assim. Do oito é... um ano esquece. É, só, falta, só falta o Corinthians fazer é, um pontinho ali é, para se, se garantir primeiro lugar do é, grupo, né? Vai se garantir, não há dúvida nenhuma. Assistiu o jogo de ontem, 2x2, um resultado justo. Justo, pelo que o Corinthians fez e o Palmeiras também fez. Agora, o Palmeiras é indubitavelmente um dos grandes times, não só do futebol brasileiro, como do futebol mundial realidade é essa. O que esse Rony está jogando Brigadeiro. e fazendo coach Brigadeiro. E Brigadeiro. fazendo coach, é, Eu gostei do jogo e o empate foi justo. E é impressionante, né, Walter? A gente já viu aí times maravilhosos que você pegava. É, cra craques espetaculares, uma, uma constelação, os Galácticos do Real Madrid, é, Os o Santos, então, já teve trocentos de times maravilhosos. É, times no Brasil, times no exterior. Mas você pega o time do Palmeiras, e a gente vai falar do Palmeiras daqui a pouco, o Rogério. Você pega o Palmeiras, não tem um gênio o time do Palmeiras, mas eu acho que o grande gênio está no banco. Sim. Abel Ferreira. Para mim, ele é o grande responsável, por, por isso tudo que o Palmeiras está vivendo. Para mim, no momento, é o maior técnico do futebol brasileiro. Né? É? E, é, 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 ele é inteligente, ele é estudioso, acima de tudo, ele é estudioso, técnico de futebol, para se modernizar. Está por dentro, ele tem que estudar sempre. E ele é estudioso. É, O Palmeiras, eu, eu disse isso ontem, venho dizendo faz tempo, eu não sei se o Palmeiras vai ser campeão paulista. Não dá para dizer agora. Um dos favoritos. Mas né? é o melhor time do campeonato. É. Se ele vai ganhar o campeonato é outra história. Mas quem é o melhor time do campeonato é, é sem dúvida alguma. É que às vezes acontece de não ganhar. Eu, eu ia até falar isso agora, estava falando aqui do Corinthians, é, o Corinthians vai garantir o primeiro lugar do grupo. Falta muito, quase nada aqui para o Corinthians se garantir em primeiro. E aí, nas quartas de final, ele pegaria o que deve ser o mais provável, o São Bento em casa. Ou seja, você já coloca o Corinthians na semifinal. Agora, se o Corinthians entrar com essa mentalidade, o São Bento passa, né? Porque o jogador não pode entrar com essa mentalidade. Ah, né? sim, sim. Ah, de quanto vai ser, né? Vamos falar do Palmeiras, então, porque tem muita coisa do Santos para a gente falar ainda. Tem muito radar esportivo ainda. Vamos saber desse Palmeiras então. Ontem empate Sente com o Corinthians. É, Ontem empate com o Corinthians. Vamos ouvir o Rogério Silveira então. Diga lá, Rogério. Capitão, agora vamos falar do Palmeiras né, aqui no radar, que foi Anel Garena na noite desta quinta-feira. enfrentar o Corinthians e ficou no empate em 2 a 2 Rony marcou os dois gols do Verdão, enquanto que Renato Augusto e Gil marcaram para o Timão. O resultado manteve o Palmeiras na liderança. Do grupo D com 28 pontos ganhos e o único time ainda invicto dentro do Campeonato Paulista. O time volta a jogar apenas na quarta-feira, dia 22, às 9h35 da noite, no Allianz Parque, diante do Red Bull Dragantino. 11 minutos para 7, vamos voltar aqui pro. Para re, a realidade dos Santos, agora pensando um pouco para frente, né? Porque esse para frente já é daqui a dois dias, né? Contra a portuguesa. Parece. Porque, alguém explicou por que a mudança de dia e de horário? Houve pedido de televisão, algum dos clubes, porque tava tão bom segunda-feira, às 20 horas, né? Acho que é para passar vexão aí mais cedo. É por causa do jogo da Copa na, Brasil. A Copa do Brasil. Ah, tem okay. jogo da Copa Brasil na quinta-feira, né? Quinta isso, na quinta. Você na tem quinta que ir para Brasília, é, tudo isso, é. né? Então. Por isso antecipou, né, antecipou. Mas como jornada ficou terrível. Eu preferia segunda-feira às 20 horas, viu? É? Preferia segunda-feira às 20 horas. Lógico, então. você fica no sofá da sua casa assistindo, né? Não, eu, eu não. Eu fico aqui trabalhando, mas... Eu, eu ah, trabalho é, no jogo. É, você... Eu trabalho no jogo. <laughs> não, Mas tá no sofá aqui sentado, bonitinho. Sim, confortavelmente. É, tá... Temos ar-condicionado no claro. estúdio. Água, café, tá tudo... É verdade. É um serviço de bordo muito bom, por sinal, viu? Por isso eu gosto de vir aqui. Muito bom. Faltam 10 minutos. Aliás, segunda-feira só vem, né? Segunda-feira o senhor estará também, né? Ah, é? É, não sei, me falaram que sim. <laughs> se, não, se não estava, estará. Tá... É. Walter Dias. segunda-feira é. Segunda é. Vamos, vamos saber arbitragem primeiro, depois a gente fala um pouco de Santos e Portuguesa. Rogério Silvério, arbitragem para Santos e Portuguesa, vamos lá. A Federação Paulista de Futebol confirmou o trio de arbitragem para o Clássico deste domingo entre Santos e Portuguesa, às quatro da tarde, na Vila Belmiro. O árbitro central será Rafael Claus, auxiliado por Marcelo Carvalho Vangasse e Ítalo Magno de Paula Andrade. No VAR teremos Rodrigo Guarizo Ferreira do Amaral, auxiliado por Irmã Blumel Vani. Não conheço, Luiz Francisco. Quem? É, mas hum, aqui na... vai não apitar roubar, na. Paulo? Vai apitar... Ah, Rafael Claus. Ok, Clausa. eu conheço. Rafael Vai... Eu conheço. Hein? Vai apitar na vida, pelo menos, o melhor árbitro hábito de Copa do Brasil. Mo... Árbitro de Copa do Mundo. o né? melhor árbitro do o Rafael Claus. É que ele falou dos assistentes, eu não conhecia. Os assistentes também não sei quem são. Tá, mas Rafael Claus é árbitro de eu, Copa é. do Mundo, né? Então... Mas o, o Rafael Claus, ontem, apesar de, do empate entre é, Corinthians e Palmeiras, eu. Você equivocou, né? Eu. É, eu, eu só vou tentar, e vai ser fácil para nós, porque aconteceu duas vezes com o mesmo jogador e com o mesmo time. O Santos perdeu duas partidas para o Palmeiras numa no brasileiro. Acho que as duas no brasileiro do ano... O Alisson ainda jogava, que foi no Alisson. Uma foi no Pacaembu e uma foi no Morumbi. E, era o Klaus apitando aquele jogo? Não lembro se era o Klaus. Acho que não, Mas não, lembro, estou, não, não, lembro, não, não lembro. Não lembro quem era o Klaus. Não, não é? lembro, sinceramente. Mas a bola bateu na mão... No braço do Alisson, da mesma forma que bateu ontem no Fábio Santos. Deu pênalti. E os dois deram pênalti e ontem não deu pênalti. Então, é assim: o critério. Nós estamos só puxando. A me... Se colocar a mesma imagem, vão ver a maneira com que a bola bateu no braço do Fábio Santos ontem. Na minha opinião, pênalti, e que o Palmeiras não. Foi, é... Ele nem foi consultar o VAR, ele ouviu o VAR e segue o jogo. Tá? Mas foi o único senão do Rafael Claus. Ele é ser muito seguro apitando o jogo. E ele leva é. tudo, todo o jogo numa boa, boa. sem discussão, sim, sem nada. Sim, sim. E jogadores respeitam, Os Jogadores respeitam. respeitam. O Santos vai pegar a portuguesa que está cada vez mais próxima do rebaixamento, e é isso que me amedronta, porque o Santos, historicamente. O Santos tem algumas coisas é, negativas na sua existência que são. Uma delas é bola alçada na área. Isso é uma coisa terrível e pode ser a zaga que for. Bola alçada na área do Santos sempre foi uma coisa terrível. E outra tradição que o Santos tem é essa: pegar. O time tá numa crise, numa draga. Pá, ganha do Santos. Eu me lembro, eu falei começo de carreira. Campeonato Brasileiro de 99, o Botafogo numa crise enorme. Botafogo aquelas. Não sei como é que não caiu. Aliás, é para cair aquele. Eu não caiu por causa do Sandilosh. Senão Não Botafogo tinha caído. Não caiu Sim. por causa da história do Sandilosh. Foi isso. E a primeira vitória do Botafogo foi do Santos. na Vila Belmiro 1 a 0 gol do Sandro, o zagueiro que tinha sido do Santos. Quer não. dizer, é, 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 é histórico. Então, assim, a portuguesa, a, a fase da portuguesa é o que me amedronta. Mas, e aí a gente tava falando aqui de, dessa vergonha que é, uh, e não é culpa do torcedor, mas a vergonha que é o torcedor ficar fazendo conta para o Santos não ser rebaixado, e volto a dizer, não é culpa do torcedor que até o Fabiano fez uma conta para saber se para dizer que o Santos pode sair completamente do rebaixamento já nessa rodada era para ter a classificação Meu Deus. fala Fabiano Cardoso Bem, PR, voltei então no Radar Esportivo, aqui pelo YouTube, pelo Facebook, pela web Rádio ômega, que você pode acompanhar no Brasil, no mundo para falar do Santos. É o Santos que ontem, como eu disse na minha primeira entrada, empatou em 1 um a 1 um com o Santo André no ABC Paulista, Estádio Bruno José Daniel. E este resultado não foi bom para o Santos. Para a classificação, mas dá um alento em relação a rebaixamento, já que o Santos, nas duas últimas temporadas, é, 2021-2022, é, escapou na última rodada. Desta vez, o Santos pode escapar aí, faltando ainda três rodadas para o fim, ou duas rodadas para o fim, né? Já que faltam três jogos para o Santos Portuguesa na vila domingo. Depois tem o Corinthians também na vila no outro domingo, 16 horas, e termina no outro domingo. É, contra o Ituano fora de casa, então o Santos aí com três jogos, mas este jogo com a Portuguesa é essencial porque é uma luta lá embaixo luta contra o rebaixamento, já falávamos disso, né? Portuguesa e contra o Ituano seriam essenciais na luta contra o rebaixamento, não é na luta pela classificação. Isso é um outro papo classificação, depois do jogo da Portuguesa podemos analisar melhor isso, mas analisando este jogo contra a Portuguesa, o Santos vencendo a Portuguesa, a Portuguesa já não alcança mais o Santos, então o Santos já deixa um rival pela frente. Então, a Portuguesa perdendo para o Santos, o Santos fica livre da Portuguesa na luta contra o rebaixamento. O outro time é a Ferroviária, que neste momento está na zona do rebaixamento. Casa Ferroviária, é, que vai jogar contra o Guarani sábado em Araraquara, empate ou perca para o Bugre Campineiro, o Santos automaticamente, se vencer a Portuguesa, obviamente, é, tem aí a garantia é, da permanência na Série a 1 do Paulistão. É, meu caro Paulo Rogério, você viu o Santos em tantas oportunidades década de 80, década de 90. Times ali onde o Santos não conseguia chegar longe, mas lutar contra o rebaixamento três anos seguidos, é, conseguiram fazer isso com o Santos, meu caro Paulo Rogério. Então, mais a informação para o torcedor importante é isso: vencer a Portuguesa e torcer para a Ferroviária não vencer. A equipe do Guarani sábado em Araraquara. Acontecendo isso, o Santos está livre, aí vai jogar contra o Corinthians e contra o Ituano, pensando ou sonhando com uma classificação já ficando livre, pelo menos não vai ter aquela. Toda aquela ansiedade, aquela coisa, aquela aura negativa de um jogo é decisivo na última rodada para lutar contra o rebaixamento, como foi é, contra a equipe do São Bento em 2021 e contra o Água Santa no ano passado. Então, é isso que o Santos precisa e necessita, meu caro. PR, eu volto já já, porque eu vou falar das sereias da vila. É. Saiu a tabela oficial aí, eu pelo menos o desmembramento né, dos horários, datas, locais dos jogos da sereia no Brasileirão deste ano. Eu volto pra falar das sereias aqui no Radar Esportivo. Até já, PR! Beleza, Fabiano? O, o, o Walter Dias, o, o Santos fazer conta pra não cair. Eu tive um chefe de equipe que dizia assim, numa hora dessa. Vou te contar uma coisa para você, viu? É é, é, é difícil a gente engolir isso, né? Infelizmente, é o que acontece. Agora, o Guarani tomou de 5 né, no último jogo do São Bernardo, São Bernardo. né? Em 5 casa, a 1, né? em casa, né? Então, em Araraquara, o Guarani vai ganhar da Ferroviária, e a Ferroviária querendo ganhar o jogo. Bom, isso aí... O futebol é que pode, domingo, dizer se... O favorito é favorito, ou tem zebra na rodada, né? É, Inês, Francisco. Pensei que orgulho dessa vez há três rodadas, não a, saiu do rebaixamento? Há três rodadas antes dos dois últimos paulistas, nós brigávamos para não cair na última rodada. Agora nós já, já progredimos. Parece até coincidência, né? É três, três anos lutando para não, para não cair. Três anos de gestão do Rueda. É, é, é. E olha, e <laughs> Walter, eu vou. Como eu não tenho. Eu faço parte da gestão do Rueda como conselheiro do Santos. Porém, eu não posso aceitar a que o Santos futebolisticamente está nesta situação devido à falta de conhecimento do futebol que ele e todo o conselho gestor tem, ou melhor, não tem. Eles não conhecem futebol. Eles não sabem o que é futebol, porque se soubessem, eles com certeza teriam trazido profissionais melhor qualificados e teriam trazido jogadores que pelos que foram embora esse ano, o Santos poderia ter contratado jogadores de uma qualidade melhor, tá? É, e eu sempre falo, eu falei isso ontem várias vezes, já falei várias... O único técnico desses nove que passaram pelo Santos, tirando aquele tal de Lisca, que aquilo lá não é técnico, aquilo lá é um, é um aborto da natureza, aquilo lá. É, o único que deu resultado para que o Santos conseguisse mostrar um futebol diferente chama-se Fábio Carilli. Pare parecem que eu tenho procuração para representar. Não, eu não tenho. Mas a gente sabe que o trabalho dele foi cerceado de continuar por causa de uma pessoa nefasta chamada Edu Dracena. São sete da noite em ponto e, é, é, e o Walter falou, é, são os três anos da gestão. É, quando você assume o clube, você ainda herda algumas coisas no primeiro ano. Essa ainda era alguma muita coisa da gestão passada. Agora, nos últimos, dos três anos, dos últimos dois, não tem como se isentar mais. Não dá. Entendeu? E aí, a, a, a fase ruim você tem que acreditar a todos, porque quando o time é campeão, o presidente, o diretor, o diretor de futebol, o diretor de piscina, o todo diretor mundo de. Tá na foto. Todo mundo vai lá. É. é um trabalho nosso, uma gestão séria, tudo isso e tal. Quando tá ruim, é todo mundo também. É. Então é presidente Andrés Rueda, é vice-presidente, é comitê de gestão. É, são os homens que, que, que trazem as pessoas que comandam o futebol, sim. que trazem o treinador, que trazem o time. Tipo. Ok? É, vou repetir. Eles entendem tanto de futebol. E sim. Eles entendem tanto de futebol quanto eu de física quântica. Só que é o nome do Santos que está indo para o mar. Mas nós sabemos isso. Sabe, hoje, eu estava vendo hoje o. O Flamengo, tava falando, o Flamengo tá, levou muitos gols, é um dos times da Série A que mais levou, mais gols. levou gols. E tá junto com o Santos? Sim. No, no ano? Que levou gols no ano? Sim. E olha, tá junto com o Santos. E olha a defesa que tem o Flamengo. Sim, só que alguns gols que o Flamengo levou foram numa disputa de Mundial de Clube. O Santos só tá jogando o Campeonato Paulista. E olha, Male Male tá conseguindo sobreviver e colocar. 5 mil na Vila Belmiro para... Desculpa, se livrar do rebaixamento a três rodadas do. Se conseguir confirmar Vai ter isso. Churrasco. Não, não. Gente, isso é, não é, isso é motivo de orgulho para o Santos Futebol Clube. Desculpa. Isso é não vergonha. pode ser motivo de orgulho. Isso é uma vergonha. Isso é uma vergonha. Aliás, o Santos não classificar é vergonha. Eu vou repetir, tô olhando pra câmera. O Santos não classificar no Campeonato Paulista é vergonha. O Santos não classificar três anos seguidos no Campeonato Paulista é vergonha. E vai do presidente André Rueda ao vice-presidente, ao comitê de gestão, aos homens que comandam o futebol, ao treinador, aos jogadores. O, vergonha. O, o PR tem só um complemento disso tudo. Ontem, eu não lembro se foi algum dos nossos ouvintes que mandou pelo WhatsApp, mandou pelas redes sociais, é, dizendo que, ah, se o Santos. É, é, é bom se o Santos não classificar. Que ele começa a treinar para o brasileiro. É, deixa eu só explicar uma coisinha. Se o Santos não classificar, o ano que vem não tem Copa do Brasil. Não tem. Tá? Não tem Copa do Brasil. Copa do Brasil é o torneio que mais paga no futebol. Paga mais que Libertadores da América, paga mais que Sul-Americana, paga Copa do Brasil. Acho que este ano vai enxergar próximo. De 90 milhões, se eu tiver. Mas é um dinheiro absurdamente grande no futebol. E com esta mentalidade que alguém mandou uma mensagem? Ah, o Santos vai treinar para o brasileiro. Então, é por causa desta mentalidade pequena que o Santos está nesta situação medonha. E ano passado não classificou, foi bom e quase caiu no brasileiro também. Sim. 7-3. Vamos para um rápido intervalo. Na volta, o assunto é Portuguesa Santista. Portuguesa Santista faz amanhã o jogo do ano. Walter Dias está aqui do meu lado, vai falar sobre o jogo lá de 65 e o jogo de amanhã, porque ele tem as anotações, sabe tudo e mais um pouco. A gente vai falar da Portuguesa Santista no próximo bloco. A gente vai, mas volta. Radar Esportivo. Recomenda-se ouvir em volume alto. A Brás Forma tem a mais completa linha de suportes para você maratonar a sua série com muito conforto, seja na sua casa, escritório ou no local que você desejar. A Brás Forma que ajuda a planejar espaços e transformar ambientes para que fiquem mais organizados, aconchegantes e inspiradores. Oferece soluções criativas, práticas, econômicas e decorativas para melhorar sua qualidade de vida. Transforme com a Brasforma. Acesse brasforma.com.br. Delta Terminais e de Containers, a maior locadora de containers da Baixada Santista. Há mais de 15 anos no mercado, executamos projetos especiais em conjunto com o cliente Deseja uma casa, um escritório ou uma loja feita de containers? A Delta faz para você. E o mais importante: tudo muito rápido e barato. Pensou em containers? Pensou em Delta Terminais. Rodovia Padre Manuel da Nóbrega, quilômetro 287 Praia Grande. Ligue 3471-7311. Clube de Regata Saldanha da Gama. O tricolor da Ponta da Praia. O clube mais top da Baixada Santista para sua família. Entre de sócio e venha conhecer. Estrutura de 20 mil metros quadrados para você desfrutar. Além de um mirante à beira da piscina. Com restaurante de frente para o mar. Locações de campo de futebol society. Quadros de salão e de tênis. Academia. Natação e outros esportes. Avenida Almirante Saldanha da Gama, 44. Ponta da Praia, em Santos. Estacionamento próprio. Informações 3269-1300. Porte Clean Serviços, uma empresa que atua no ramo de prestação de serviços terceirizados em estabelecimentos públicos e privados, com o compromisso de garantir alta qualidade e eficiência. A Porte Clean é especializada em serviços de portaria, limpeza, recepção e zeladoria em condomínios industriais e em estabelecimentos comerciais. Porte Clean Serviços atende todo o estado de São Paulo. Telefone: 11 3230 1218. 11 3230 1218. Digital cópia, serviços de fotocópias atendendo o público em geral, em áreas comerciais ou dentro de grandes empresas, assim como em universidades e escolas. Serviços de encardenação, plotagem, cópias heliográficas. Fotostáticas, impressões a laser, repografia e escaneamento. Na rua Xavier Pinheiro 285, Vila Matias em Santos. Anote o telefone 3394-6077. A Mauá Empreendimentos Imobiliários anuncia Está chegando o lugar perfeito para você viver os seus melhores dias Conheça o Solar do Gonzaga Em Santos, na Rua Bahia Número 127 Um novo lugar que trará um novo tempo para a sua vida Mais conforto, tranquilidade e felicidade para você e sua família Mais informações Ligue para a Mauá Empreendimentos Imobiliários Participe do Radar Esportivo Nosso WhatsApp 013-9966 1550 Radar Esportivo O esporte levado a sério com credibilidade Sete da noite mais sete minutos esse é o Radar Esportivo e temos agora o assunto um assunto também de extrema importância pra gente debater é o seguinte né, amanhã Sábado, 3, e meia da tarde, a Portuguesa Santista faz o jogo do ano dela. Ponte Preta e Portuguesa Santista em Campinas. É o jogo do ano porque é o jogo da líder que é a Ponte Preta contra a vice-líder da é a Portuguesa no Campeonato Paulista da Série A2. E desde 7 de março de 65, esse é o jogo para mim mais importante. E é curioso como reúne as duas equipes que podem alçar Alguma coisa que, no caso, é o acesso, obviamente não vai acontecer amanhã, né? Independentemente de quem ganhar o jogo, ninguém sobe amanhã, mas a importância desse jogo chegou nesse nível aí de, de 65, referente ao Paulista de 64. Que o Walter Dias foi lá acompanha, a transmitir o jogo, né? Mas foi um dia super tranquilo, né, Walter? Você, você que viveu essa história? É, a gente sempre recorda aquilo que a gente sente que foi realmente um grande jogo de futebol. É, em Campinas estavam festejando antes do jogo a conquista da Ponte Poreta. Muito carnaval, foi muita gente de Santos a Campinas, e quando os torcedores chegavam no estádio eles eram recebidos carinhosamente com pedradas. E foi realmente um jogo emocionante. Porque as duas equipes decidiam o, o título, naquele tempo era a primeira divisão, e tinha a, a divisão especial e a primeira divisão. E a portuguesa ganhou o jogo de 1 a 0, enfrentou de peito a Ponte Preta. O técnico da Ponte Preta era o Francisco José Sarno. O Sarno, um zagueiro que jogou no Santos. Ele morava em Santos, inclusive, não é? é. E o técnico da portuguesa era Genor Gomes um o Colhedo, né? E antes do jogo, a portuguesa foi entrar no vestiário. Foi, um, foi um negócio muito chato, porque tinha velas por tudo quanto lugar, né? Fizeram lá um trabalho para a portuguesa. Eu não acredito nisso, mas para a portuguesa é, perdeu o jogo. Samarone fez aos seis minutos do primeiro tempo uma jogada do Baba que deu de campanhar ao Samarone o Aníbal saiu e meteu para o fundo do gol e houve um pênalti no Baba no ponteiro esquerdo que o Albino Ferrari, que foi juiz não apitou os jogadores portugueses reclamaram e depois eu vim a saber que o Albino Zamperelli disse aos jogadores portugueses o que vocês querem morrer todos aqui então o jogo é verdade. é verdade. O jogo foi 1 a 0 O Wilson Cone Medeiros foi um dos auxiliares, jogaram uma pedra atingiram, saiu com a cabeça sangrando. Aconteceu tudo. Veja bem, eu quando gritei o gol da portuguesa, eu só vi garrafa voar em cima de mim, porque as cabines de rádio não o Corailene, a torcida fica embaixo, é nós sociais. E as cabines de rádio em cima E eu tive que me agachar lá Proteger o equipamento eh, Tudo isso Quando o jogo terminou eh, A polícia foi reforçada Eu fui até o vestiário Da portuguesa E nós saímos no Moisés do Carelli Nove horas da noite E o jogo começou quatro horas da tarde Aí eu fui reforço Até a, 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 a saída né, Do estádio Até a estrada Chegamos aqui meia-noite e meia, por aí, um carnaval, um se iluminado. Ah, foi uma verdadeira apoteose a delegação da portuguesa. Mas a gente, quando joga português em Ponte Preta, ou quando jogam, a gente sempre relembra esse jogo de, de, de Campinas. O jogo amanhã não é decisivo. Não é decisivo. Nós estamos numa fase de classificação da dois e vão classificar oito times para as quartas de final. Mas é um jogo importante, porque a Ponte Preta é líder com 25. E a portuguesa tem 22 pontos. né? Se a ponte ganhar amanhã já vai para 28, praticamente é, classifica-se, né? Porque não tem ninguém classificado até agora. Ponte Preta, 25. Boricosa, 22, Novo Horizontino, 22, só que a Ponte eles tem 10 gols e o Novo Horizonte tem 9. É, Noroeste, que subiu muito, tem 19. Primavera, 14. Velho Clube, 14. Juventus, 13. Rio Claro, 12. Esses são os oito melhores. E lá na Lanterna, São Caetano, com 9. E o um Ponte Azul, que até agora não teve uma vitória no campeonato. Tem quatro pontos ganhos oriundos de. Quatro empates. Ô, ô, Walter, rapidinho, o que, que pode acontecer? A, a portuguesa. Se a portuguesa perder amanhã, não é nenhuma vergonha, porque a Ponte Preta tá com a melhor campanha. Não, então não é nenhum problema. Não é por isso que ela vai, não vai se encarar não não não, né? não, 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 não tem problema nenhum. Agora, a consequência pode ser mais chata. Por quê? O Novo Horizonte não tem os mesmos 22 pontos da portuguesa. Se ele ganhar, ele vai a 25. Então amanhã. vamos dizer que a portuguesa perca. Ela já fica com 22, já cai pra terceiro. E o Noroeste vai enfrentar esse Monte Azul, que, como você acabou de falar. Amanhã. Como você acabou de falar, não ganhou de ninguém. Então você apostaria numa vitória do Noroeste. O Noroeste iria para 22 pontos. Eu aposto no, numa vitória do Noroeste. Então, ele vai para os 22 pontos. Então vai é muito 22. importante que a portuguesa, pelo menos, empate. Claro que tem. Vamos lá. A portuguesa tem time para chegar lá e ganhar. É. Ok? Tem time, tem técnico, Sérgio Guedes, para chegar lá e vencer. Mas vamos lá. Bom, os jogos de amanhã, 11 horas da manhã, Oeste e Novo Horizontino. Aí. Novo Horizontino é o favorito nesse jogo. É, às 15 horas, Primavera e Lemense, Taubaté e Linense, Rio Claro e 15 de Piracicaba e São Caetano e Comercial. Esses jogos às 15 horas. Às Dezen... é, 15h30, Ponte Preto e Boril Rosa, 19 horas, Noroeste e Ponte Azul. E 19 horas de domingo, teremos velho clube e juventos. A situação é essa. Você contou a história de 65 referente a 64. Você falou com um torcedor né? ilustre. É? Que, você falou com um torcedor ilustre que esteve lá em 65, né? Ah, falei sim. Você vai aparecer aí falando, não é isso? Vai. Então vamos lá, Marcelo. Vamos colocar o Walter para falar mais. Brincoça e Ponte Preta se reencontram amanhã, após 58 <laughs> anos. Hein? Em 1965, em Campinas, no Roisés, o Carelli, a Bricosa venceu por 1 a 0 e teve o acesso à divisão especial naquele tempo. Era a primeira divisão que a portuguesa disputava, então foi para a divisão especial. Salmarone, aos 6 minutos do dia 7 de março de 65, fez o gol da Boricossa. Eu estou aqui com Nelson Dias, não é meu parente não, hein? Mas ele tinha nove anos de idade e esteve em Moisés Lucarelli. Ô Nelson, o que é que te recorda da grande conquista da Borri e amanhã, após muitos e muitos anos, as duas equipes se encontram em Campinas, se reencontram, vamos dizer assim? Oi, Walter, é um prazer, bom dia, estar conversando com você. É, realmente, como você falou, tinha nove anos. É, foi uma coisa maravilhosa lá em Campinas, a festa estava totalmente para Ponte Preta, eles não acreditavam que a portuguesa ia conseguir essa conquista. É, foi uma guerra lá, entendeu? É, mas com aquela emoção, a, a torcida contra, a, aquela pressão toda que estava em Moisés Lucarelli, mas a, a maior coisas que tanto eu como a minha família que estávamos lá é, foi aquela emoção quando o Samarone fez aquele gol. Bem, o Nelsinho, e a torcida chegava no estádio e já era recebida com pedras pelos torcedores da Ponte Preta. Aliás, eles nunca pensavam em perder, né? Eles já festejavam antes a conquista. Só que a Bolívia foi lá e estragou a festa. Você eu, viajou na caravana não, ou não? Não, não, eu não fui na caravana, eu fui com meus pais, entendeu? E mais um outro casal. É, realmente, como você falou, Walter, a festa estava totalmente é, preparada para a Ponte Preta, mas nós conseguimos aquela vitória maravilhosa que até hoje eu fico super contente com isso. O Léo Cingo é torcedor da Briosa desde os sete anos de idade. E amanhã, você vai a Campinas, o que, que vai dar lá amanhã? Será que a portuguesa vai repetir a alegria de 65? Se Deus quiser, Walter, eu estarei lá na, em Moisés Lucarelli, Carelli, é, torcendo pela. Mais... É, e o, o Álvaro Silveira também, com quem eu tive a honra de assinar o livro. 100 anos sou mais briosa, também esteve nesse jogo, né? Uhum. Também esteve. Aliás, eu, eu estive em 2018. Estivemos, né? Em 2018, naquela final do Paulista da A3, eu, eu Walter Dias, Cris Pontes e Rafael Batalha, né? Estivemos é lá em Bragança. Um calor, Luiz Francisco. Bragança, ah, né? Jeira, Bragança? Jogou 11 da manhã. Ah, um calor. E, depois e, o cheiro eu... do, e o cheiro do sanduíche. É. Ah. é que eu mandava jogos lá no. Na Bia Bixê deles. E aí encontrei o, o Álvaro depois e ele falou: pô, mas onde é que você ficou aqui? Eu lembro que você estava ali, pô, tomando aquele sol todo. É. Deixa eu dar uma notinha aqui: o, a, o lateral direito da portuguesa, um, um dos grandes valores do time, o Kellyton, ele sofreu uma contusão no joelho no jogo de quarta-feira contra o Primavera. E o doutor Rosan, que esteve hoje em um concurso, bateu um papo com ele, vou apresentar uma matéria na segunda-feira. Ele disse que o Keliton então, será operado do joelho porque atingiu os ligamentos. Então está fora do campeonato. E o Judá, marca esse nome aí, hein? Judá, é, meio-campo da Portuguesa, joga muito bem, tem uma garra danada, fez o pênalti na, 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 na quarta-feira, mas ele tinha que fazer mesmo, porque senão o cara fazia o gol. Bem. Fez o pênalti, o Primavera fez o segundo de pênalti, né? Ele também não joga amanhã porque ganhou o terceiro cartão amarelo. E o Lucas Cunha, quarto zagueiro, também um bom jogador. Cumpriu suspensão do terceiro Amarelo, está à disposição do Sérgio Guedes. E a gente falava do, do Abel Ferreira no outro bloco, né? Que ele que deu essa. Essa cara para o Palmeiras, pelo menos que a gente entenda, eu acredito que na portuguesa tenha acontecido algo parecido. Para mim, o Sérgio Guedes é o, é o grande formador ali. Esse time da portuguesa é o time Sérgio Guedes. Foi ele que escolheu os jogadores. Você sabe que ele tem um conhecimento muito grande, conhece muita gente ligada ao futebol, não picareta, gente que ele tem total confiança. E ele fez esse time poder acreditar tem jogadores ali que poderão amanhã ou depois defender clubes de maior porte do que a portuguesa. Essa é a realidade. Então, dever, a portuguesa deve muito ao técnico Sérgio Guedes. Sabe o que é o Paulo? O técnico Costa do clube. Sim. O clube Costa do técnico. Então casaram-se. Sérgio Guedes que esteve no podcast aventura, é. que você confere no YouTube e também, nas redes sociais TikTok e Quai. Vamos ouvir o Sérgio Guedes então? Ver e ouvir. Sérgio Dias gravando vídeos agora também. Vamos ouvir um pouco do. Ver e ouvir Sérgio Guedes aqui falando com o Walter Dias. Vamos lá. 58 anos depois, hein? É o reencontro Ponte Preta e Portuguesa. Há 58 anos, anos atrás, o técnico da Portuguesa era o Banca, ex-jogador. E hoje é o Sérgio Guedes também. Ex jogador. Sérgio Guedes, sabe que em competições oficiais, a portuguesa foi em frente Ponte Preta há 58 anos. Foi 7, 6, 7 de março de 1965, quando a Morirosa foi campeã lá em Campinas e teve o acesso naquela ocasião à divisão especial. Aumenta a responsabilidade. É, cria expectativa, né, Eu Acho que nesse meio, embora sem grande relevância, mas acho que a gente enfrentou a Ponte outra ocasião, no Paulista, mas com essa contundência, com, essa, com, essa, com esse tamanho, não. E são jogos marcantes, porque foi marcante em Campinas também, né? apesar da derrota, talvez tenha sido a derrota mais sofrida da Ponte, e uma das maiores, uma maior vitória do português. Então, isso dá lembranças da história, a gente revive, né? a gente que milita nisso dá importância para isso, e o sentimento é de de buscar uma boa apresentação, um bom resultado, sabedores das dificuldades da competição, não especificamente ao jogo, a competição exige demais e a gente tem uma equipe ainda em construção, robusta, está com, com, se personalizando. Então, o sentimento é muito bom por aquilo que tem acontecido conosco. Bem, você não vai contar com dois grandes jogadores. Na partida é ruim, é o lateral direito o que deve ser operado no joelho e o Judá, que ganhou o terceiro para tem né, é, Nós temos um elenco bom, robusto, a gente montou para isso também. É, a lamentar muito o Kerton, né, um jogador importante, e, e aí é definitiva a ausência dele, né? o Judá em breve regressa, mas é, eu lamento muito porque é um rapaz que agrega contundente, determinante, e para que Deus o abençoe nesse momento, nessa recuperação, nessa fase difícil de um, de um jogador de futebol. E aí a gente tem jogadores que respondem bem, que tem treinado para isso, que foram contratados para isso. Então o futebol é assim, ele é movido por esses momentos e a gente confia em quem vem. Isso é seu se terceiro com quantos anos do Sérgio Alfia? Eu tinha três anos. Não, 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 não presenciei, gostaria de ter visto, mas ouvi muito, porque lá em Campinas é um resultado que foi muito marcante, né? era um cenário otimista de acesso. E, e não foi possível. Então foi uma derrota sofrida lá. Apesar da idade que tem, foi muito sofrido E, por outro lado, hoje representando a portuguesa, a gente sabe e conversei já. O Sérgio Guedes, né, Volta que a história dele é ligada à Ponte Preta. Ele veio de lá para o Santos, ele tem toda a história dele ligada ao Moisés do Carelli. Né? É, Rio Claro é pertinho, ele é de Rio Claro, né? então, pertinho de Campinas. E Sérgio Guedes foi um bom goleiro. Eu assisti isso, era jogu. Ah, melhores né? para mim. É. Foi um bom goleiro e agora é bom treinador também, né? Vou que amanhã depois <laughs> o Santos faz tanta coisa. Bom, mas deixa ele na portuguesa. <laughs> ele, ele é o, é o para mim, assim, na escala dos goleiros do Santos que eu vi. A, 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 o critério é eu ver, porque eu, como é, eu falo do, do goleiros, aí eu penso, pô, mas o Serras, o Gilmar, gente, eu não vi. Eu não vi Serras, não vi. Gilmar, não vi, não vi esse pessoal. Então, o, me, o maior goleiro do Santos que eu vi chama-se Rodolfo Rodrigues. Foi um dos grandes coleiros é. que o Santos teve. Você dos não que... viu o Cláudio? Não, não viu o Cláudio, não o Serras. Um... O Cláudio Gilmar. era baixinho, mas era um grande coleiro. Né? É... Quando o Serras veio, ele, o Cláudio é, virou reserva do Serras, né? É, então é? Você... Ele era titular até a vinda e... do Serras. É, o Santos teve bons coleiros, não há dúvida nenhuma, né? É, eu também vi mal os goleiros que o Santos teve. Houve né? alguns também que brincavam. na época viu? de 50, aí, por, eu peguei um rabinho do, da década de, de 50. Santos tinha um goleiro aí que chamava Tarzan. Ele só sabia gritar, porque no gol não percava nada. E quando veio o Ferreira? <laughs> Aliás, eu, eu falei isso. O Sérgio Guedes teve no podcast do Aventura eu falei isso aí. A missão de substituir o Rodolfo Rodrigues ela era muito ingrata. Tanto que o, o, o Newton, que era o reserva imediato, não conseguiu segurar essa onda. O Newton é uma pessoa mara, espetacular, mas estou falando no gol, não deu para segurar a onda de ser substituto do Rodolfo Rodrigues, não tinha como. Aí o Santos foi buscar o Ferreira, a referência é que ele era goleiro da seleção baiana. Pô, você é goleiro da seleção do seu estado, para mim não quer dizer nada. Não importa, não é porque é baiano, não, qualquer estado. Ah, o goleiro da seleção paulista, carioca, não, não quer dizer nada para mim. Veio, terrível. Então, a ah, gente, aí foram buscar o Sérgio na Ponte Preta. A gente fala de, de artilheiros, de muitos jogadores tal. O Santos teve um artilheiro aí, né? Em, em anos passados, né? A linha do Santos era 109, Antoninho, Nicásio, Odair e Pinhegas. Pinhegas. O artilheiro era Odair Titica, é que nós chamávamos. Que eu conheci na esportes. Fazia muito gols. Que eu conheci o Conheceu. Conheci o Odaíra. Então, fazia muito gols. Conversa com... Toma um café com meu pai, depois eles vão debater esses times. É, relembrar o passado. É, tinha, ele escala também Odaíra, Antoninho, Pascoal, Paulo e Pinhegas. Antoninho foi um grande meia que o Santos teve. Hum. Antônio. Antônio Fernandes. Antônio Fernandes. Que é tio do Zé Paulo Fernandes. Zé Paulo Fernandes. É, eu não vi jogar. Também, é, obviamente. Né? Não, não. Não vi <laughs> jogar. A gente está falando aqui de anos 40-50. É né? Mas tamo, Se você não viu jogar, nós estamos contando para você oh, e para o pessoal certeza. aí que eu está ligado Deus. com a gente, né? Eu tenho certeza disso. Então, é, é, e aí se... você falou do Agenor, do, do Agenor Gomes o Manga, era Manga, Elvio Ivan, não é isso? Manga, Elvio e Ivan. Também jogou barco, Cozinha, Elvio Ivan. Perfeito. Né? E teve um jogo no Pacaembu, São Paulo e Santos. E antes do jogo. O Modesto Roma tirou o goleiro e os dois zagueiros do time, mandou escalar outros. Porque Não sei. Também não vou falar o nome dos caras, porque não estão mais junto com a gente. É, eu ouvi essa história também. É, é verdade. Eu ouvi essa história também. O então... maior dirigente que o Santos teve até hoje, o Luiz, eu posso dizer que eu acompanhei, tive esse orgulho de acompanhar Modesto Roma. O pai. O pai. O pai, é, claro. E dizem, eu não sei se é verdade. Aí, né, lendas do futebol, né? Que o Santos poderia até ter sido campeão em 57. Mas o, houve um lançamento pro Pepe e na época, o, o VAR é recente, você imagina naquela época, né? O Mauro Ramos de Oliveira, que era zagueiro do São Paulo, viu que não ia chegar, porque era o Pepe que tá, ia pegar a bola, levantou o braço, pediu impedimento, o juiz deu. Foi na malandragem, entendeu? É, manantragem existe em todas as que não épocas. É, que não é, <laughs> não é desonestidade, vamos combinar, né? O futebol tem esse tipo de coisa, né? Ah, depois o Mauro veio jogar no Santos. E, aí virou, né? e, e olha é. os títulos que ele ganhou, né? Olha... Que, que zagueirão, é. né? Que e, zagueirão. E olha, e olha os serviços que ele prestou para o Santos, né? O, o Vasconcelos, que esteve no Santos, também era artilheiro, criou a maior confusão entre Santos e português santista. Sabe por quê? Porque o Vasconcelos veio com o um Vivinho, os dois vieram do Vasco emprestados ao Português Santista. Estrearam contra o Palmeiras em com Ursa. O jogo foi 4 a 2, cada um fez dois gols. Depois apareceu muito e tal. O Santos se interessou e foi buscá-lo na portuguesa. E houve um rolo desgraçado uma briga entre Português e Santos. E Mas o Vasconcelos era um grande jogador. Agora eu vou fazer a pergunta, que para finalizar aqui, que eu tenho que falar das, das sereias. Aquela pergunta que acho que o torcedor do Santos vai considerar altamente ingrata. Quem foi melhor? Pepe ou Edu? Características diferentes. Hum, então tá. tá? Caracter... O Pepe foi um grande ponto esquerda. Tinha um pé que mandava o chumbo e o goleiro dificilmente defendia. Canhão da Vila. Apelido bem dado ao Pepe. O Edu, eu achava ele até um jogador mais técnico. Tá? Mas os dois foram sensacionais. É, muita gente. Esse é que um muita gente fala em Pepe, muita gente fala em Edu, né? Impresso, e é impressionante, né? 7 a gente tá perto aqui no encerramento do, do Radar. O o Pepe também esteve no podcast Autoaventura, mas por vídeo. É. Também falou. Do, só, o, Pepe, o Pepe teve o primeiro carro dele aos 26 anos, já era bicampeão do mundo e não tinha carro. É coisa impressionante. Vamos falar das... Oi? Igualzinho. É, o, cara, o cara nem calçou a escuteira, mas já tem carro. Vamos saber das sereias da vila. O Fabiano Cardoso traz informações importantes também. Última participação do Fabiano nesta sexta-feira. Diga lá, Fabiano Cardoso. Bem, PR, voltei então aqui no Radar Esportivo. Para falar então, como eu já prometi, das sereias da Vila, né? Muitos torcedores nos perguntam sobre o brasileiro, como quando vai começar, quando vai ser. É os torcedores aí que também acompanham os jogos das Sereias da Vila. O Santos vai estrear é, no dia 24 de fevereiro, é, daqui uma semana, isso mesmo, na próxima sexta-feira, 8 da noite, em Urbano Caldeira, na Vila Belmiro, contra o Flamengo. Inclusive, é a abertura do campeonato brasileiro, primeira rodada, é o primeiro jogo do campeonato, vai ser na sexta, então, a abertura. Santos e Flamengo na Vila, sexta que vem, 24 de fevereiro, 8 da noite. Depois, o Santos vai atuar na segunda rodada, meu caro é, Paulo Rogério, contra a equipe. Do Atlético Paranaense. Isso é em local ainda indefinido, mas a data já está marcada. É no dia 4 de março, sábado, às 15 horas, contra o Atlético Paranaense. Este jogo, pela segunda rodada. Pela terceira rodada, o Santos volta a jogar em casa, no domingo, 12 de março clássico contra a Ferroviária, porque a Ferroviária é um dos grandes times do Campeonato Brasileiro, um dos grandes times é do futebol feminino brasileiro. Então, domingo, dia 12 de março, 11 horas da manhã, teremos Santos e Ferroviária na Vila Belmiro. Na quarta rodada, o Santos vai até Brasília, dia 18 de março, um sábado, às 15 horas, enfrentar o Real Brasília. Na quinta rodada, o Santos volta a jogar em casa. Numa segunda-feira, 27 de março, quinta rodada, Santos e Palmeiras, clássico 8 da noite, segunda-feira, então, 27 de março, Santos e Palmeiras é o Santos aí no Brasileiro. São as cinco primeiras rodadas da competição. Mais pra frente, vamos trazer o resto da tabela, mas essas são as cinco primeiras partidas do Santos. O Santos, então, estreando na primeira rodada do brasileiro. Mais uma. Vez voltando ao torcedor, dia 24 de fevereiro, sexta-feira, 8 da noite. Então, próxima sexta, Estreia do Santos no Brasileirão Feminino, Santos e Flamengo na Vila é o Peixe. São as sereias da vila. PR, um grande abraço a você, um ótimo carnaval. Alô, Marcelo Dias, grande, competente profissional aí que comanda os botões mágicos da Web Rádio ômega, lembrando que é no domingo a partir das 15 horas temos pelo web rádio ômega pelo facebook do radar pelo youtube do radar esportivo Toda a grande cobertura do jogo Santos e Portuguesa, aí, este jogão de bola, como trouxe na anterior, o Santos pode escapar do rebaixamento, vencendo a Portuguesa e torcendo contra a Ferroviária. Então, estaremos ligadinhos nessa. Eu volto segunda contigo de novo, PR, aqui no Radar Esportivo. Voltamos para falar muito mais do Santos. Tomara com notícias muito boas. Um grande abraço a todos. Até segunda. Valeu, tchau, fui! Valeu, valeu, Fabiano Cardoso. Walter Dias, parabéns aí pelo, pelas matérias com o Nelson Dias, com o Sérgio Guedes, parabéns pelo trabalho. Amanhã acompanhamos a portuguesa e na no domingo transmitimos Santos e Portuguesa de Desportos, combinado? Segunda-feira a gente volta a falar então. Perfeito, eu quero só é, emendar aí o que o Fabiano falou. As sereias da Vila, o Santos contratou muitas jogadoras, né? Reforçou o time, estava precisando mesmo reforçar o time. Você conhece as minhas que vieram? Ah, são várias, que no momento eu não me lembro, anotei tudo isso, mas eu acredito que com essas contratações o Santos vai melhorar muito, porque as sereias da Vila também, ano passado, deixaram muito a desejar. Walter, um abraço, então. Bom fim de semana. Segunda-feira tem mais matérias, tem a repercussão do jogo da portuguesa com a Ponte Preta. Certo. E vou trazer o professor Rosan. tá? Combinado, então. Um abraço. Um abraço. Luiz Francisco, domingo, você estará na... presencialmente na Vila Belmiro? Sim. Fantasiado em tudo, inclusive. É. Um fantasiado. De Agora... perro? Pier... É melhor de perro que de colombino, né? Não é. Né? Melhor de perro do que na Colombina. Agora, é só uma perguntinha assim, do nepotismo todo: Marcelo Dias, Walter Dias, Nelson Dias. É o programa dos dias hoje. É, Entendeu? Foi... É o programa dos dias hoje. Não há, di... Não há nada com um Dias atrás do outro. <laughs> ah, meu Deus do céu! E nós vamos lá agora. Isso. O, o senão disso tudo, PR, pra acabar. É que não existe mais brigas entre as torcidas organizadas. Não é? Não existe mais. Opa! Ah, o Ministério Público. Não, não! O PCC mandou não ter brigar mais. Que se brigar, vão se entender com eles. Coloque o presidente do PCC como ministro da Justiça. A Cidade jovem já soltou Opa. uma nota que é pra... não é para mais ter. Não problema. é para mais ter briga. Não, é sério. É verdade. Então, você é está falando isso auxiliar do Lula, então porque Bom, eu, é. eu, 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 eu eu vou eu vou me basear eu vou me basear naquilo que eu li a respeito então eu vou me basear naquilo que eu li na imprensa no, no, eu não tô apurando essa matéria não tá comigo não sou repórter dessa matéria então eu vou me basear naquilo que eu li houve sim esse salve sim. por quê? porque naquela emboscada da mancha verde para gaviões da fiel é. um dos membros da gaviões da fiel é muito lig, seria muito ligado é, ao, partido. ao partido seria Bom, isso é. e aí eles deram, deram só falar é. acabou não acabou, tem esse negócio não tem mais. E se não vai se entender com a gente? É... A torcida Jovem dos Santos já soltou uma nota no seu perfil oficial, dizendo que não é mais para ter nada. E as outras vão e seguir que também. E se fizerem, os que quiserem brigar serão expulsos. E então e aí? Respeitosamente, mais uma vez, é, e você sabe que eu gosto de segurança, gosto, acho que a, a, o Ministério Público e as polícias são omissas com relação a isso, porque. Você não consegue. Você não conseguir monitorar as torcidas é, é um absurdo, tá certo? Com toda a tecnologia que as polícias têm hoje. Só que quando você pega o primeiro comando da capital mandando parar de brigar e as torcidas acatam, desculpe, jogou a segurança pública no lixo. Com todo o respeito ao primeiro comando, que eu não tenho nada contra. Não, e aí, Luiz, aí a coisa. Não tem o âmbito político. Independe de quem seja governador do Estado, presidente independe, da República, da corrente independe, política. Independe. Aí não tem flaflu político, não, não tem nada. Não, Nós estamos não. vendo o poder paralelo, paralelo determinando. Tem... Agora, se a partir daí a gente alcançar uma certa paz, quer dizer, sabe? Entendeu? então o poder paralelo tem mais poder de polícia do que a própria polícia. É isso aí. Fiquem com Deus até domingo, às 15 horas diretamente da Vila Belmiro para mais um tormento entre Santos e Portuguesa. Preparem os aparelhos cardiológicos e façam que os convênios de vocês tenham leitos, porque nós vamos sofrer muito no domingo. Fiquem com Deus. Um bom final de semana a todos obrigado a você que nos acompanhou desde as seis da tarde. Voltamos então no domingo às três da tarde com o aquecimento para Santos e Portuguesa e o Radar Esportivo tá de volta na segunda-feira a partir das seis da tarde ao vivo. Estaremos aqui no estúdio em plena segunda de carnaval ao vivo. E não vamos passar do horário igual hoje. Muito obrigado a você. Um bom fim de semana. Nos encontramos domingo. Aproveite a vida. Até aqui nos ajudou o senhor. Alô, alô, amigo desportista, de nosso show vai começar, alô, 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 nação santista, o radar está no ar, alô, alô, amigo desportista, de nosso show vai começar, olha eu digo que é, é na Baixada o campeão, alô, alô, nação santista. Tradição é tradição. Não há distância que nos separe. Radar esportivo. Radar esportivo. Os bons tempos estão de volta. No rádio e na TV. Radar esportivo. Recomenda se ouvir em volume alto. A Forma tem a mais completa linha de suportes para você maratonar a sua série com muito conforto, seja na sua casa, escritório ou no local que você desejar. A Forma te ajuda a planejar espaços e transformar ambientes para que fiquem mais organizados, aconchegantes e inspiradores. Oferece soluções criativas, práticas, econômicas e decorativas para melhorar sua qualidade de vida. Transforme com a Forma. Acesse brasforma.com.br. Delta Terminais de Containers. A maior locadora de containers da Baixada Santista. Há mais de 15 anos no mercado. Executamos projetos especiais em conjunto com o cliente. Deseja uma casa, um escritório ou uma loja feita de containers? A Delta faz para você. E o mais importante: tudo muito rápido e barato. Pensou em containers? Pensou em Delta Terminais. Rodovia Padre Manuel da Nóbrega, quilômetro 287 Praia Grande. Ligue 3471-73. 311 Clube de regata Saldanha da Gama O Tricolor da Ponta da Praia O clube mais top da Baixada Santista para sua família Entre de sócio e venha conhecer Estrutura de 20 mil metros quadrados para você desfrutar Além de um mirante à beira da piscina Com restaurante de frente para o mar Locações de campo de futebol society Quadros de salão e de tênis Academia, natação e outros esportes Avenida Almirante Saldanha da Gama 44 Ponta da Praia em Santos Estacionamento próprio Informações 3269-1300 Porte Clean Serviços, uma empresa que atua no ramo de prestação de serviços terceirizados em estabelecimentos públicos e privados, com o compromisso de garantir alta qualidade e eficiência. A Porte Clean é especializada em serviços de portaria, limpeza, recepção e zeladoria em condomínios industriais e em estabelecimentos comerciais. Porte Clean Serviços atende todo o estado de São Paulo. Telefone: 11 3230 1218. 11 3230 1218. Digital cópia, serviços de fotocópias atendendo o público em geral, em áreas comerciais ou dentro de grandes empresas, assim como em universidades e escolas. Serviços de encardenação, plotagem, cópias heliográficas. Fotostáticas, impressões a laser, repografia e escaneamento. Na rua Xavier Pinheiro 285, Vila Matias em Santos. Anote o telefone 3394-6077. A Mauá Empreendimentos Imobiliários anuncia: está chegando o lugar perfeito para você viver os seus melhores dias. Conheça o Solar do Gonzaga, em Santos, na Rua Bahia, número 127. Um novo lugar que trará um novo tempo para a sua vida. Mais conforto, tranquilidade e felicidade para você e sua família. Mais informações: ligue para a Mauá Empreendimentos Imobiliários. Participe do Radar Esportivo. Nosso WhatsApp: 013-99666 mil Radar Esportivo. O esporte levado a sério com credibilidade.